Meus amigos, bom dia. Tudo bem? Aqui é Gilson Oliveira com a voz um tanto quanto rouca, né? Que vocês estão vendo aí. Mas é porque eu tô aqui no Ceará fazendo uma visita aqui para alguns amigos, alguns parentes. Agora, nesse momento, nós estamos aqui no sítio Caiçara. Fica no município de Aurora. É uma cidade a 400 e poucos quilômetros da capital, que é Fortaleza. E eu tô por aqui com meu amigo Assis. Seu Assis é uma pessoa maravilhosa. E em quem eu agradeço a Deus tê-lo conhecido, fazendo uma visita para alguns amigos. No vídeo que quero mostrar, já que estou aqui no Nordeste, para vocês, é sobre a alimentação bovina, a suplementação bovina, tá certo? Então, a importância da suplementação para o seu rebanho, tá? Então, eu quero compartilhar com vocês algumas ideias e quero mostrar aqui a realidade de um gado que eu estou vendo aqui. Eu não sei de quem é esse gado, apenas quero compartilhar essa ideia com vocês aí, para que a gente possa estar aí sempre melhorando, como eu digo nos meus vídeos, tá? Então, o vídeo de hoje é sobre suplementação mineral. Sempre digo, não sou um vendedor de produtos, não quero levar você a consumir um produto da minha indicação, olha, use esse ou use aquele. A minha ideia é que a gente adquira conhecimento necessário para que a gente possa melhorar, independente da marca que você vai utilizar ou eu, tá certo? Então, ó, aqui atrás de mim tem um gado aqui, e aí eu vou mostrar aqui um pouquinho desse gado para vocês aí, falar alguma coisa sobre essa importância, tá? Mas antes disso, quero dizer para você, como estava ali com o meu amigo Solonzinho, caba é diferente. Solonzinho mora no meu coração, uma pessoa maravilhosa. E nós estávamos conversando e eu falando para ele que eu tinha essas atividades de fazer esses vídeos e tal. Inclusive estão tremendo um pouquinho aí, porque eu estou fazendo com a mão aqui, tá? Então, vamos ao vivo e a cores aí. E eu falando para ele que nos vídeos eu falo sempre da graça de Deus, da bondade de Deus, o amor de Deus. Como é que eu entendo e como é que eu sei desse amor de Deus? É lendo o manual da vida, pessoal. Eu sempre falo também que a minha ideia aqui não é falar de religião, não é falar de uma placa de uma igreja, mas falar do manual da vida. Você quer ser feliz? Leia a Bíblia. Você quer ter uma família abençoada, bem estruturada? Leia a Bíblia. Lá contém as informações necessárias para que você possa ter uma boa estrutura na sua família. Acredite, lá é o manual da vida. Nós temos os manual de um ventilador, o manual de um carro, mas nunca nos preocupamos com o nosso manual, o nosso jeito de viver. E lá na Bíblia tem as informações para fazer a diferença para a nossa vida. Então, bora que bora, balança daí que eu vou mostrar a boiada daqui, papai. Também, além da boiada, mostrando aqui atrás de mim, ó. Tá vendo ali aquele morrinho aqui assim, ó, umas terras aqui? Ali é a Transnordestina, voltou às atividades, estão trabalhando, tá melhorando e o Brasil tá crescendo e nós estamos juntos. Pecuária de sucesso, é nós. Ó o gado aqui, ó. Sei lá, vai tremer mais um pouquinho, tá? Tá aí, ó. Ó, olha esse garrote aqui, ó. Eu creio que esse garrote, ele deva ter aí em média de 2 anos de nascido, ó. Ali tá indo um outro. Deixa eu tentar aproximar bem dele. Talvez ele vá sair andando que ele vai ficar meio com medo de mim, né? Mas ó, devagarinho para vocês verem. Então, um garrote desse, ó, de 2 anos, né? Ó. Ó. 2 anos esse garrote. Ali também tem um gado. E por que que eu tô falando? Por que que eu tô falando isso, pessoal? E mostrando esse gado aqui que eu nem sei de quem é e também não quero comprometer ninguém. A ideia aqui é mostrar a realidade do que eu falo aí nos vídeos, né? Então, eu tive aqui em Aurora conversando com um amigo meu, eu esqueci o nome dele, ele congrega numa igreja batista aqui em Aurora, e eu conversando com ele e falando sobre suplementação mineral, né? E eu perguntei, você usa algum tipo de suplementação? E ele me disse, olha, de vez em quando eu compro um sal aí, que o pessoal vende de porta em porta e tal, é um produto para a gente misturar. E assim, pessoal, eu também não quero colocar gosto ruim no produto de ninguém, tá? Mas veja sempre quem é o fabricante daquele produto que você está adquirindo e se ele é registrado no Ministério da Agricultura, se é um produto que tem uma origem,
para poder você dar para os seus animais. Se for um produto feito, né, ali meio que tipo em fundo de quintal, ele pode não ter os nutrientes que o seu gado precisa, que o seu gado necessita para estar bem, tá? Aqui tem uma vaquinha aqui, ó, tá magra e tal. O bezerro dela é bom, eu tô vendo que o bezerro dela é bom. Eu não sei a idade, mas pela traseirinha dele aqui, ó, dá para ver que é um bezerro... Oh, desculpa aí que o dedo tá na frente, mas eu queria puxar um zoom. Mas não vai no tal do zoom, né? Mas, ó, aproximando ali, ó, desculpa aí, tá? Vamos lá. Então, ó, tá aí, ó. Aí, ó, uma vaca com um escório corporal bom, razoável, não tá ruim. Ela tá com o escório corporal dela tá razoável, tá mais ou menos. Porém, com o pasto verde que aqui já tem, se tivesse dando uma suplementação mineral de qualidade, isso faria uma diferença tremenda para esse gado. Eu também estou vendo que aqui tem um coxo ali, ó. Eu estou vendo ali um coxo e estou vendo mais um gado ali, ó, com vocês, ó. Tá vendo ali, ó? Olha lá, umas caixas d'água que é onde ele coloca a água, com certeza, né? Ó, essa vaca preta com branca aí, ó. Uma outra ali. O gado tá magro. É normal esse gado tá magro, até porque o período das chuvas, o período da seca, tá acabando agora e iniciando as chuvas agora. É, pelas informações que eu tive aqui com meus amigos, tem mais ou menos uns 20 e poucos dias, 30 dias que tá começando a chover, e aí as coisas já estão melhorando, a gente já vê o gado com mais qualidade, a gente já vê um capinzinho verde como nessa vazante aqui, ó. Tem. Então, isso é muito importante. Ali é o carro onde a gente está, aquele carro da minha irmã, Fabiana, menina ré de ouro, e seu Assis está lá me esperando. Então, a gente já vê uma diferença razoável com as pastagens novas. Agora, há um sal mineral para cada fase do ano, ou seja, o período das águas, período da seca, é um outro tipo de suplementação, e isso nós temos que buscar as informações. Você está aí do outro lado assistindo esse vídeo, e não é que eu quero dizer, olha, compre tal material, não, muito pelo contrário, eu quero dizer para você que você pesquise na internet, vá na sua cidade, busque informações. Eu vou me sentar aqui, meu filho, numa tora de rurema que tem aqui debaixo, para poder nós concluir aqui devagarzinho, viu? Então senta comigo aqui, menino, vamos trocar ideia. Então procure aí na sua região, seja onde for, aonde você estiver, procure informações de um produto de qualidade, que possa ter os níveis mínimos de garantia, tá? Então, você pesquisando as melhores marcas, que são a Tortuga, a Matsuda, tá? E entre outras, tem várias marcas. Então, pegue a composição básica desses produtos, que são mais caros, tá? É um Tortuga hoje de 30 quilos para mistura, o Fosbov 30, ele vai girar em torno de R$ 80 a R$ 90, depende muito da região, tá certo? E um 30S, que é da Matsuda, que é para mistura também, ele está em torno de R$ 100 por aí, um saco para misturar. É a mesma média um do outro quando é a composição de mistura. O 30S é compatível ao Fosbov 30, eles têm mais ou menos o mesmo preço, tá? Esse que eu me referi a R$ 80 e poucos é um que você já dá pronto para o seu gado, você já põe ele no coxo pronto. Esses Fosbov 30 é bom misturar um por um, ou seja, um Fosbov 30 de 30 quilos e um saco de 25 quilos daquele sal branco Nelore, para poder o gado ter uma suplementação razoável. O Matsuda 30S você pode misturar um por um também. Geralmente o pessoal faz um de Matsuda ou um de Tortuga por dois ou até três de sal branco. Infelizmente, não vai ter um resultado bom. O bom mesmo é conforme o fabricante indica. Falando desses dois produtos, eu quero dizer que você pegue as informações necessárias desses produtos que tem nos níveis de garantia e compare com outras marcas. Todos os ingredientes, compare as quantidades, né? A Matsuda, ela tem geralmente 92 de fósforo, 88 de fósforo, e outros produtos tem mais que eu já pesquisei, já fui atrás,
Tem produtos que tem 105 de fósforo, 110 de fósforo. Porém, quando chega nas outras suplementações, já não tem, que é o zinco, que é o cobre, é o cobalto, todas as outras coisas. Não é apenas uma coisa que compõe o sal mineral. Então procure aí na sua região se aperfeiçoar. Ó, ali atrás, eu creio que seja o proprietário do gado ali, ó. Ele está ali, que eu vi quando ligou a mangueira ali para encher as caixas d'água, né? E agora ele está ali, né? Ainda bem que ele está por ali. É até interessante esse telefone. Tudo bem, Major? Como é que vai o senhor? Tudo bom? Satisfação conhecer o senhor. Satisfação conhecer o senhor. Como é o nome do senhor? Pronto, ali está o seu Sebastião. Ele é o proprietário desse gado aqui, porque ele está ali cuidando. E um grande abraço para o seu Sebastião ali, né? Então, sintam-se abraçados também pelo seu Sebastião, que é um guerreiro, um pecuarista, né? E está aí na luta, mesmo sendo aqui no Nordeste, né? Que é um lugar mais quente e um lugar com menos chuva. Mas mesmo assim, há uma luta incessante em relação ao melhoramento do gado e ao melhoramento aí no dia a dia, né? Então, pessoal, a dica e o que eu estou falando é mostrar aqui o gado, né? E como é aqui as capoeiras, como são os piquetes, né? Para poder vocês terem uma base aí pela região de vocês. Eu passei ali em um outro lugar, há um quilômetro aqui atrás na estrada, e eu vi lá umas 3 vacas mortas, né? Eu ainda pensei de fazer o vídeo lá e falando e tal, mas eu não gosto de passar assim, tipo... É degradante, é ruim, né? Eu creio que a gente vê um bicho morto que morreu provavelmente de fome. Não é bem de fome, na verdade é assim. O animal, ele precisa dessa suplementação no período seco para poder ele ter mais nutriente, para poder ele estar mais forte, para poder ele estar resistir mais à fraqueza do capim quando é no finalzinho da seca, que é quando o animal mais sente, né? E aí, se não tiver uma suplementação de qualidade, os animais enfraquecem, caem e não conseguem se manter de pé. Automaticamente, você não pode dar um suporte a todo o gado que você tem e algumas acabam que morrendo como se fosse numa guerra. Alguns soldados precisam ser sacrificados para que a guerra seja vencida, não é verdade? Então, mesmo no rebanho, com muito amor, que os pecuaristas, que os sitiantes, que os homens aqui do Nordeste e de Brasil afora lutam para manter o seu rebanho de pé, eles têm essa luta diária, né? E infelizmente, de vez em quando, você tem que priorizar umas que estão ali meio que melhores e, em outros casos, sacrificar algumas, mas não matar, mas tipo assim, é melhor escolher a que está melhor para viver do que escolher a que está mais ruim e a melhor morrer e a mais ruim ficar, né? Ou então morrer as duas e as duas embora. Então essa é uma realidade que eu estou falando aqui e não é para impressionar, porque quem assistir esse vídeo e for aqui do Nordeste sabe do que eu estou falando, sabe as propriedades e as verdades que eu estou falando, tá? Então eu não quero impressionar, falar que o Nordeste é seco, que o Nordeste é ruim. Não, muito pelo contrário. Eu quero mostrar que mesmo aqui tendo uma estação menor de chuvas, um período menor de chuvas, ainda tem homens guerreiros e homens que lutam, que batalham para manter o seu rebanho, para manter o seu negócio, até porque isso daqui é uma fonte de renda para muita gente e muitas famílias sobrevivem do gado, da pecuária, da roça, né? Então, nada mais importante do que a gente mostrar como a gente está aqui, né? Em um período de início de chuvas, o quanto esse povo desse lugar é guerreiro. Então, se você estiver aí no Goiás, está aí no Goiás, está no Mato Grosso, está nos Estados Unidos, como aí no canal, graças a... Desculpa aí pelo dedo de novo, mas aqui meu dedo fica doendo aqui, eu vou trocar de posição, aí o bicho entra na frente, né? Então, aonde você estiver, o país que você estiver, gosta de pecuária, gosta de gado, tem um amigo que quer ver, entenda que a gente pode contribuir, a gente pode ajudar. Eu conversando com as pessoas aí no dia a dia, ontem mesmo estive lá no shopping de Juazeiro, fui lá, fiz uma visita para uns amigos e estive conversando e falando para o pessoal com relação
a esses detalhes do quanto nós necessitamos de informação. Eu estou aqui passando uma informação para vocês sobre um sal mineral, sobre uma suplementação de qualidade, sobre um capim melhor, como é que eu faço para melhorar o meu gado, para me melhorar a minha propriedade, a minha fazenda, enfim. E não quer dizer que eu não precise de outras informações. Então, aonde você estiver aí, se inspire, passe as informações que você tem adiante, ajude alguém, né? Faça vídeos, poste na internet também. Isso daqui não tem segredo, pessoal. É a gente falar de uma realidade que a gente está vendo, porque é isso que eu estou fazendo. E o meu intuito desse canal é para que essas informações cheguem e se espalhem o máximo possível. Porque eu estou aqui na cidade de Aurora, e conversando com um amigo lá, como falei, e infelizmente, perdoem-me, mas eu esqueci o nome dele, e ele me disse que ele não aqui na cidade não tem um Fosbov 30, não tem Tortuga, não tem Matsuda, não tem uma suplementação de qualidade. Tem uns produtinhos assim, ADE, que você mistura ali, mas pessoal, me perdoem a sinceridade, sabe? Eu quero o melhor para mim, e eu quero o melhor para vocês também. Infelizmente, esses produtos, eles não são completos para poder você fornecer para o seu gado. Às vezes você fala, ah, comprei um negócio ali, rapaz, isso vai melhorar. Olha, tem que ter qualidade, tem que averiguar essas composições que eu digo, fazer uma base do mínimo que o animal necessita, né? Então, se a Aurora não tem ainda um produto desse, eu creio que em muitos lugares do nosso Brasil, tenha essa deficiência, mas mesmo assim, vamos para os centros maiores, buscar essas informações, né, adquirir conhecimento, ver onde tem esses produtos, acreditar, fazer um teste. Demora, Gilson, demora, não é do dia para a noite. Infelizmente, para você ver um resultado expressivo no seu gado, você vai ter que esperar no mínimo um período aí, ó, de 6 meses a um ano e meio, para você ver um resultado bom e expressivo, né? Então tem que ter investimento, toda empresa tem que ter investimento, tá certo? Invista na sua empresa, acredite. A gente pode achar, não, mas a pecuária não é uma empresa. Muito pelo contrário, eu vivo da pecuária. Eu pago as minhas contas vendendo bezerro. Eu pago as minhas contas vendendo bezerra. Esse é o meu trabalho. Se você aí do outro lado também é um pecuarista e precisa de informações, precisa melhorar o seu conhecimento, então busque e adquira, acredite. Aqui a gente está à beira da rodovia, está até passando um carro ali, né? Mas a gente está concluindo aqui. Também quero dizer que, por gentileza, se inscreva aí no canal, tá? Deixa o joinha aí pra gente, para que o canal possa se solidificar mais e essas informações possam se espalhar, tá certo? Esse é o meu objetivo. A gente também tem um Instagram que é Fazenda G3. Não é fazenda não, meu filho, mas nós faz alguma coisa todo dia, tá certo? E de vez em quando eu estou postando lá alguma coisa, alguma informação do meu dia a dia. Aqui eu estou passeando, né? Foi uma viagem assim, meio que de surpresa, mas eu estou viajando. Eu estou olhando aqui para baixo, porque eu vou pegar um papelzinho aqui para poder eu falar umas coisas aqui de um amigo aí diferente, que eu comprei, inclusive, esse óculos aqui que vocês estão vendo, né? E aí, eu conversando com ele lá e falei para ele que eu tinha um canal, e ele me perguntou o nome e tal, e aí eu tô aqui e vou falar no nome daquele garoto negro diferente, show de verdade, viu? Então, bora! Quero mandar um abraço forte aqui, e esse abraço vai ficar resumido a essas pessoas, porque eu não tenho o nome de outras aqui anotada, porque eu parei e fiz esse vídeo aqui, estou fazendo esse vídeo aqui do nada, tá? Mas me perdoem aí, mas continue deixando os comentários de vocês, conversem nos comentários entre si, troquem ideias, pessoal. O meu objetivo é melhorar e poder passar essa mensagem para você melhorar aí do outro lado também. Tamo junto, tá certo? Desculpa aí, parece que tem uma falhadinha aqui no negócio. Então, o pessoal é lá da Chili Beans, Chili Beans do Shopping de Juazeiro do Norte, viu? Aí lá tá na pessoa do Denner Souza, ele também tem Instagram, é aquele azim, não tem? Arroba, mano, não tem arroba, é isso aí, homem. Arroba, Denner com 2N, _ Souza. Também tem o Wesley Silva, tá certo? Grande abraço aí pra vocês. E a
Tairine. Ah, o nome é difícil, menino, viu? Tairine Dantas. Então, Denner, Wesley e Tairine, lá da Chili Beans de Juazeiro do Norte, sintam-se abraçados aqui, tanto por mim, que é Gilson Oliveira, seu amigo de verdade, viu? E também por todos aqui do canal que assistem o canal. Muito obrigado, pessoal, por permitirem que eu esteja dentro da sua sala, porque eu vejo e as pessoas mandam para mim no Instagram, assistindo os nossos vídeos, tá? Muito obrigado por você me assistir aí no seu celular, muito obrigado por você me assistir no seu computador e muito obrigado por você compartilhar essas informações que eu procuro passar para aquelas pessoas que assistem os vídeos, tá? Um grande abraço e uma satisfação minha poder estar aqui com vocês. Nos próximos vídeos, vai mais abraço aí para essa galera é diferente, viu? Agora vamos tocar a boiada, papai. Vamos ali na Cidade Caiçara, passar ali por uns amigos e fazer novos vídeos por aí. Forte abraço, tamo junto sempre.